10x Lages, observamos um grupo heterogéneo composto por cidadãos maulenses que pretendem sair de X3. Bom, o que eu queria dizer antes do mais era felicitar as Forças Armadas Portuguesas, na pessoa do Sr. General, chefe de Estado-Maior das Forças Armadas e também de todas as chefias dos três ramos das Forças Armadas, pelo sucesso deste exercício. E ao mesmo tempo agradecer, na pessoa do Sr. Presidente do Governo Regional dos Açores, o apoio e o acolhimento dado pela Região Autónoma a esta manifestação da presença das Forças Armadas Portuguesas aqui, nos Açores. Foi um exercício plenamente sucedido, bem sucedido, em todas as suas fases, desde a preparação longa, como perceberam, ao longo de meses, durante muitos meses, até aquilo que ainda está em curso até o momento da retração no dia 30, e hoje podemos ter 4 demonstrações em situações diferentes, que à primeira vista, distraidamente, parecerão ficção, mas se pensarem um pouco, não são ficção, podem perfeitamente ocorrer. E há Forças Armadas Portuguesas, neste momento, em missões internacionais, que podem ser chamadas permanentemente a qualquer destes exercícios. E nesse sentido, como Comandante Supremo das Forças Armadas, felicito e agradeço, porque mostra realmente a excelência das nossas Forças Armadas testada no terreno. Essa é a palavra que queria aqui deixar, naturalmente, cumprimentando na pessoa do Sr. Ministro da Defesa Nacional, aquilo que o Governo tem tido presente permanentemente relativamente às capacidades que são necessárias para o desempenho com sucesso pelas nossas Forças Armadas. Só entregues ao Lourenço, porque o barco desaparece. Nos faz chegar.